os bichos. Vamos começar desenhando? Sim! O nosso bicho tem duas patas como essas. Um bico pontudo desse jeito. E também asas. Você já sabe que bicho nós estamos desenhando? Uma galinha. Muito bem, bom trabalho! Agora, eu quero saber em qual desses lugares a galinha dorme. Em uma colmeia ou no galinheiro? No galinheiro. Parabéns, está correto. E você saberia adivinhar qual é o som que a galinha faz? Seria esse? Não! E que tal esse? Também não! Talvez esse. Sim! Esse é o som da galinha. Isso mesmo, esse é o som de uma galinha. Você saberia dizer o nome dos bichos que fizeram os outros sons?